Se você já viu algum vídeo aqui da nossa série sobre Firebase Authentication, com certeza percebeu que é muito, mas muito simples envolver o fluxo de autenticação com Firebase. Mas você, sendo uma pessoa muito atenta aos detalhes, percebeu que o Auth não te dá muita opção de salvar outras informações do usuário. Afinal, nem só de e-mail e senha e display name vive um usuário. Em muitos formulários de cadastro, algumas informações a mais são necessárias, e é por isso que hoje a gente vai aprender a salvar as informações do usuário no Cloud Firestore. Olá pessoal, sejam bem-vindos a este vídeo. Meu nome é Gleison Silva e antes de começar o vídeo, eu gostaria de pedir encarecidamente que você já se inscreva no canal, deixe o seu gostei e ative as notificações, pois isso ajuda muito mesmo, ainda mais para quem está começando agora. Primeiro de tudo, se você não entendeu nada quando eu falei nem só de e-mail, senha, display name vive um usuário, isso significa que alguma coisa sobre authentication você não sabe, o que é normal, também não sei tudo sobre authentication. Mas o pior, isso significa que você não viu os vídeos da série sobre o Firebase Authentication, onde eu explico como isso funciona. Então não dá mole, corre lá depois de ver esse vídeo aqui. Para o propósito desse vídeo, a gente vai ter dois formulários aqui bem simples, tá? O primeiro é um formulário de cadastro, onde além do e-mail da série, a gente tem o nome e uma descrição, que seria a descrição do usuário ali. E só para explicar aqui, nesse exemplo, a gente vai fazer um exemplo mais geral, mais genérico, tá? A gente vai salvar só a descrição e o nome lá no Firestore, mas isso vale para qualquer outro tipo de informação que você tenha do seu usuário, como CEP, CPF, sexo, etc. Tá? Você pode salvar qualquer coisa aqui, você só vai aplicar esse mesmo conceito. O segundo formulário que a gente tem é o formulário de login, e a ideia é a seguinte: quando a gente fizer a autenticação aqui, ele vai mostrar aqui na tela as informações do usuário que ele vai pegar lá do Firestore. Então é basicamente essa a ideia que a gente vai estar seguindo aqui. E sempre que um usuário ele faz o sign up aqui no Firebase Authentication, independente do método que ele está utilizando, seja e-mail, senha, seja telefone, seja uma autenticação para o Facebook, ele vai estar recebendo essa informação aqui, que é o UID do usuário, tá bom? Então esse aqui vai ser único para cada usuário do seu Authentication. Estou mostrando aqui a minha aba no Authentication, tá? Você vai conseguir fazer isso aqui lá no seu painel do Firebase. Se você ainda não sabe criar um projeto no Firebase, vou deixar um vídeo na descrição que vai te ensinar a fazer isso, porque esse vídeo aqui não é focado nessa parte, a gente vai focar mais no desenvolvimento mesmo dessa integração. E para a gente atingir o nosso objetivo aqui, que é fazer essa integração do Firebase Authentication com o Cloud Firestore, a gente vai estar utilizando aqui uma collection chamada Users, tá? Que ela já está aqui para a gente utilizar. Essa collection, cada documento nela vai ter, todo documento tem um aqui. Tá? Se você não sabe disso, eu vou deixar também link na descrição sobre como funciona aqui o Cloud Firestore, tá bom? Então, cada documento ele tem um key. E acontece que a nossa key, nosso user ID, vai ser sempre o UID do usuário autenticado, tá bom? E aí, isso vai me permitir que eu salve informações do usuário e consiga recuperá-las depois. Então, agora que a dinâmica foi explicada, como que vai funcionar o vídeo, já todo mundo já está sabendo, a gente agora vai para a parte que interessa de fato, que é implementar isso aqui no código. Então aqui eu tenho uma simples página HTML, tá? Que é a página que está sendo exibida no navegador. E a gente vai começar importando algumas coisinhas aqui. A primeira coisa que a gente tem que importar é o firebaseapp.js, tá? Isso aqui é o core do Firebase, né? Ele tem algumas funções principais, então ele é todas as outras funções do Firebase, como Authentication, como Firestore, o Storage, dependem desse cara aqui. Então ele tem sempre que ser importado primeiro. E a gente vai estar utilizando aqui mais duas SDKs do Firebase. Então a gente vai ter o Firebase Auth e o Firebase Firestore, tá bom? Essa informação você consegue pegar aqui no seu console. Aqui quando você tiver os seus apps, se você não tiver ainda, você vai criar um. A gente vai utilizar aqui o Web App, tá? Você vai ter essa informação logo aqui abaixo, ó. Tá utilizando aqui o CDN. E ele vai te dar aqui a informação para você colocar o firebaseapp.js. E ele vai te dar o link para você encontrar as outras SDKs. Também vou deixar esse link aqui na descrição, são muitos links hoje. Além disso, ele vai te dar aqui a informação de configuração do Firebase, que a gente vai ver já já. A gente vai colocar isso aqui para ele poder conectar com a nossa aplicação aqui. E esses dados são expostos aqui, não tem problema nenhum, até porque esse aplicativo aqui eu vou apagar depois, tá? Então, voltando aqui para o nosso código, a gente já importou o que a gente precisa, as duas SDKs, e agora a gente vai dar início aqui no código JavaScript. Então eu coloquei aqui um evento no document, tá? Do DOM Content Loader, só por conta que a importação aqui dos scripts ela pode demorar um pouco e eu vou ficar sem ter acesso a esse camarada aqui que é o Firebase, tá? Então você vai fazer a inicialização do seu app e aqui é que você vai colocar aquelas configurações que a gente viu lá na página. A gente vai fazer isso aqui lá no final, tá bom? Por hora, o que a gente vai fazer? A gente vai atrelar eventos de clique ao botão. Então eu recuperei o botão aqui de registro. Tá, que é esse botão aqui que a gente vê, ó, de criar conta, tá?
e a gente atrelou um evento de clique. Então, quando eu clicar no botão, vou fazer o seguinte. Eu vou recuperar as informações do formulário, né, da seguinte forma. A ideia aqui não é ser o mais eficiente no JavaScript em si. Existem outras formas de você trabalhar isso aqui. Inclusive, isso aqui no Angular fica muito mais fácil de se fazer, tá? Mas a gente vai atingir o nosso objetivo, que é fazer a integração aqui do Authentication com o Firestore. Então, quando a gente pegar essa informação aqui do formulário, a gente já pegou aqui do campo e-mail o valor, pegou a senha, o nome e a descrição, a gente vai agora criar uma conta para esse usuário. Como aquele formulário de criar a conta, a gente vai usar aqui o método createUserWithEmailAndPassword, tá? E a gente vai passar simplesmente o e-mail e a senha. Isso aqui é o suficiente para você estar criando uma conta de usuário lá no Authentication. E você consegue alterar algumas informações. Como eu falei, você tem display name que você pode adicionar, você tem o URL da foto do usuário. Eu explico tudo nesse vídeo que está no card, então não deixe de assistir. E esse método aqui, ele retorna uma promise, tá? Então, na resolução da promise, aqui no then, eu vou recuperar algumas informações do usuário. E que informações são essas, né? Dentro lá do retorno aqui, né, do retorno aqui da criação de conta, dentro de user, eu tenho a informação do UID, que é o que importa pra gente. Se você quiser testar e ver o que acontece, o que tem aqui dentro, você pode vir aqui e dar um console log in data, tá? Eu não vou fazer isso aqui, porque a gente já tô falando para vocês, confia em mim, que em data vai vir, né, o objeto, tem o user, e dentro do user tem o UID. Então, na sequência, a gente vai fazer aqui a instância da collection, né, nossa collection em users, tá bom? E a gente vai simplesmente definir um documento. Aqui é muito simples fazer isso aqui no Firestore. Então, a gente vai chamar collection.doc e passar aqui a key que ela vai ter. Poderia ser qualquer coisa. Como o nosso objetivo é fazer essa integração, a gente está usando aqui o UID do usuário. E eu chamei o set, tá? Para a gente definir as informações desse document. E nesse document eu tenho o e-mail do usuário, que é o que ele passou lá no formulário, o name e a description. Eu não preciso da senha, não vou salvar a senha do usuário no Firestore. É desnecessário a gente já ter essa informação no Authentication, que faz todo o fluxo de login para a gente. Bom, e aí, depois disso, eu coloco só um alerta de conta criada com sucesso. E você pode imaginar que esteja errado, isso aqui também retorna uma promo CS7. Mas tem um motivo para se fazer isso aqui, eu também vou deixar outro vídeo aqui do Todd, né, que é do Firebase Team, explicando por que isso aqui é melhor que seja assim. E aí, numa prova a gente tem um cache também, tá? Então, só para desencargo aqui, eu coloquei algumas verificações no cache, tá? Mas eu espero que não vá dar nenhum erro aqui, é só um exemplo bem simples. Bom, a gente já concluiu o que precisava fazer aqui na criação de conta, tá? A gente vai agora para o processo de login, que é totalmente análogo ao que a gente já tem feito. Então, mais uma vez, a gente vai recuperar o botão de login. A diferença que a gente recuperou aqui também é o spam user info. Tem um elemento aqui que é um spam, que é onde a gente vai colocar a informação do usuário que retorna lá, tá bom? Então a gente recupera essas duas coisas e mais uma vez atrelamos o evento de clique nesse botão. E aí a gente mais uma vez recupera com esse objeto que eu chamei de form data, o e-mail e a senha do usuário, tá? Então a gente tem essa informação e aí para a gente executar a autenticação, basta que a gente passe aqui no sign in with email and password. Então passando aqui o e-mail e a senha, o Firebase já vai fazer a autenticação. E mais uma vez ele vai retornar uma promise, tá? Então aqui no Den eu também consigo recuperar o retorno, que vai ser bem semelhante ao que é o retorno quando você cria a conta. A diferença que eu fiz aqui, pessoal, só para a gente ver duas vertentes, foi que eu coloquei uma função assíncrona agora. A gente usou um pouco de função assíncrona aqui para diferenciar um pouquinho, tá? Então aqui a gente pegou mais uma vez o UID da mesma forma, tá? E aqui no try-catch, a gente já variou um pouquinho aqui, a gente pega o documento com o await. Tá? Isso aqui também vai retornar uma promise, mas como ele está aqui no await, ele já vai retornar para onde aqui, para o objeto doc. E como que a gente recuperou esse documento? A gente só chamou o Firestore aqui, e dentro do doc a gente passou o path, a collection barra o id do documento. Você poderia ter feito aqui firestore.collection.doc e usado o get. Você poderia ter criado também uma variável, assim como a gente fez lá no primeiro users, e aí chamar .doc.get, tá? Que ele ia retornar do mesmo jeito. Então aqui é um .get ao invés de set, porque a gente quer recuperar essa informação. Depois que a gente recupera essa informação, a gente vai colocar no spam com o stringify, a gente vai chamar o docData, que é um método aqui do document, para mostrar os dados ali em forma de objeto. E se porventura ocorrer algum erro, tá? A gente vai colocar aqui o erro também no spam, para a gente já ter noção do que aconteceu, tá bom? Vou salvar aqui, a gente vai voltar lá agora para poder pegar as informações para colocar aqui nossa configuração. Então vamos aqui de novo na nossa app. Eu vou copiar isso aqui, ó. Todas essas informações elas precisam ser copiadas para lá.
para que a inicialização lá do Firebase funcione direitinho, tá? Então vamos copiar aqui, vamos só formatar para não ficar muito feio. Pronto, então a gente pode voltar aqui no nosso navegador, já reiniciei tudo, tudo certo aqui, e testar nossa aplicação. Então eu vou criar uma conta aqui, tá? Sei lá, vamos colocar aqui João da Silva, tá bom? Descrição do João da Silva: João da Silva é um entusiasta de arte, não sei nem se isso existe. Então, João@dasilva.com. A gente vai colocar aqui uma senha bem simples, de 1 a 6, e vamos criar a conta aqui do João. Então ele vai seguir todo aquele fluxo, ó, e ele vai acabar colocando aqui conta criada com sucesso. E a gente for ver aqui no database, ó, esse que piscou verde aqui, é o novo cadastro, a gente vai ver, ó, o João@dasilva.com. Ele é entusiasta de arte, tá aqui o nome dele. E aqui a gente pode ver a informação, ó, e o ID do documento, ó, 9BBOD, se a gente for aqui no Authentication, procurar pelo UID do João da Silva, ó, é o mesminho, tá? E isso permite que a gente consiga recuperar essa informação. Então eu posso vir aqui no login agora, colocar João@dasilva.com, a senha foi muito simples que a gente colocou, né? E clicar para entrar. E aí, ó, você vê que ele trouxe a informação do João aqui. Então, a nossa integração funcionou. Se você tiver mais alguma informação que você queira colocar lá, por exemplo, você vai conseguir aqui, tá? Só cuidado para não colocar muita informação lá no documento, se você tiver alguma informação privada, por exemplo. Digamos que aqui na minha aplicação eu tenho uma informação do usuário que não deve aparecer para todo mundo. Sei lá, por exemplo, digamos que eu tenho algum tipo de token, algum tipo de chave aqui do usuário, que eu não queira trazer para o cliente, para todo mundo, sempre que eu trouxer a informação do João. Então você vai conseguir colocar aqui numa sub-collection. Então você vai criar aqui uma sub-collection, tá? Chamar aqui de private. Não sei nem se eu falei certo, acho que é private mesmo, tá? E aí você vem, tem aqui private data, então você vai ter informações, sei lá, token, aí vai ter aqui um token, aí vai ter aqui, digamos, tá? Não sei, não é uma prática boa. Número do cartão do usuário. Então a gente teria essas informações em uma sub-collection de users. Cada documento desse teria uma sub-collection dessa. E o legal é que ele não vai trazer essa informação. Se eu atualizar aqui e entrar de novo com o João da Silva, você vai ver que eu vou entrar aqui, ele vai trazer as informações, mas ele não traz as informações privadas do João da Silva, tá? Ele não traz aqui o cartão e o token, justamente porque a gente colocou isso numa sub-collection, tá? E sub-collections são muito legais para você utilizar nesse tipo de cenário, tá bom? Eu vou deixar também na descrição alguns links explicando como isso funciona. No mais, pessoal, esse código está disponível lá no GitHub, tá? Então eu tenho um repositório no GitHub com alguns exemplos de Firebase, geralmente é algumas integrações desse tipo, sei lá, storage com o real-time database, o authentication com o Firestore, como foi feito aqui. Esse código aqui em específico você vai encontrar aqui na demo 4, tá? Na demo 4 você vai encontrar aqui em app Firestore, então ele vai estar aqui o código completo disso aqui. Você só vai precisar colocar as suas informações aqui do Firebase, que você consegue pegar do console. Então, pessoal, por esse vídeo é isso. Eu espero que vocês tenham gostado, tá? Eu espero que vocês consigam fazer seus exemplos aí e compartilhe os exemplos que você tem feito com todo mundo, né? Porque o mundo realmente quer ver o que você tem feito. Se inscreve, deixa seu gostei, compartilha com quem tem interesse. Eu vejo vocês no próximo vídeo. Até mais!